Boa noite, sejam bem-vindos, sejam muito bem-vindos a mais um podcast Dani, o DaniCast, que chega hoje no episódio de número 40. Estamos muito felizes de chegar nessa marca. São 40 programas, são 40 pessoas, são 40 histórias que estão aqui no nosso link, estão no nosso YouTube, para que você possa se conectar com essas histórias e aprender com cada pessoa, com cada persona que esteve aqui de frente comigo, aqui nessa entrevista, nesse bate-papo. E eu convido você, que sempre nos assiste, a rever alguns outros episódios talvez de outras áreas que possa te interessar. E você que sempre nos assiste, quero agradecer pelo seu prestígio, pela sua audiência. Obrigado, vocês que fazem acontecer. Nós estamos no 40 programas hoje, de número 40, e com mais de 500 inscritos no canal, vem subindo de uma forma orgânica, de uma forma verdadeira, de uma forma justa. Nós chegamos também, acho que hoje, a 500 seguidores no nosso canal do Instagram. Então eu peço que você que está nos assistindo, talvez pela primeira vez, que se inscreva no canal. Se você gosta do nosso entrevistado de hoje, é tudo mesmo, quase no mesmo assim, nível. São histórias de superação, são histórias que conectam com pessoas. A gente traz vidas que têm aí uma conquista, algo para falar, algo para compartilhar. Então, curta o nosso canal, se inscreva agora aí. Quero agradecer os nossos patrocinadores, Dr. Hernia, quero agradecer o temaqueria.com. Daqui a pouco, no meio do programa, nós vamos mostrar aqui os encartes, os endereços de cada um dos nossos patrocinadores. Vamos que vamos para mais um programa, então. Jorge e Kiko, hoje aqui comigo, os dois. Wagner na outra sala. Um abraço para esses meus parceiros. E vai ser uma honra falar com o nosso entrevistado. Ele é músico, ele é compositor, ele é professor, ele é um artista paulinense. Estou muito feliz de receber aqui no programa 40 o nosso quarentão Maurício Miller. Gostou, obrigado. Do quarentão, hein, Maurício? Sim, uma honra enorme poder participar aqui. Agradecer ao Dani, ao Kiko, ao Jorge, ao querido Wagninho, Wagner Portela. E parabéns aí pela iniciativa, né? Uhum. E é muito importante esse tipo de programa, né? Tá obrigado, bom, Maurício. Eu brinquei assim, quarentão, porque o Maurício é muito novo, né? Ele tem um espírito jovem, um espírito assim para cima. Eu gosto muito desse jeito dele de ser. E, Maurício, eu quero agradecer você por ter aceito o nosso convite, prazer, viu? Prazer é todo meu. Pedir desculpa que foi cancelado outra vez. Você viu o que aconteceu comigo lá no outro país? Lá? Pois é. Você já teve alguma dessa, hein, Maurício? Não. Já fui várias vezes, mas nunca aconteceu, assim, de ter que atrasar por conta do tempo, né? Foi temporal e tal, né? Isso foi que a Azul falou, né? Agora, sei lá, eu acho que ela não tá mentindo. Tem umas pessoas que acharam que ela tava mentindo. Foi sensato, né? Eu entendo, assim, fico em paz comigo mesmo, com Deus, porque nossa vida tá no controle dele. Sim, mas eles disseram lá, olha. O melhor que aconteceu, né? Não tem problema, isso aí, a gente tá aqui, graças a Deus. Que pelo mau tempo, deram mais um dia para nós em Miami. Ficou ruim, né? Em Miami, mais um dia ali, assistindo o... Ficaria fácil. No hotel que eu não tava esperando, mais um dia. Só fiquei sentido por não ter vindo aqui. E eu sei dos seus compromissos, da sua jornada dupla que você tem, em vários trabalhos, né? Em várias frentes que você leva. Mas hoje nós estamos aqui juntos, vamos bater um papo bacana aí. Vamos bater um papo, então. A primeira coisa, Maurício, antes de saber da sua história, antes de conhecer você mais a fundo, eu falo que você é um dos primórdios do podcast em Paulínia. Ah. Quando você me convidou, o primeiro podcast que eu fui foi o Cultura em Ação, que é dirigido pelo Maurício, uma iniciativa dele ali, com uma parceria com a Prefeitura Municipal de Paulínia, uma iniciativa dele. Eu não sabia nem falar podcast, falava igual a minha filhinha. Podcast, podcast, eu não sabia, não, até então, o primeiro podcast que eu tinha na vida foi o meu mesmo, do Maurício, que eu ouvi, né, que o meu mesmo que eu fiz, e depois eu fui no podcast dos meninos lá do Chega Mais, gente boa demais, muito bom, o Wagner me chamou para essa empreitada, Maurício. Puxa vida, parabéns, fico feliz, eu acompanho desde o começo, e sério, parabenizo, puxa, muito legal. Você gostou do estúdio? Sim, muito bom, eu já vinha conhecido aqui, porque eu e o Wagner, a gente tem uma história, né? Que legal. Você tem a felicidade de trabalhar com ele hoje, eu já tive essa felicidade também. Que legal, Maurício. Sinto saudade daquele tempo que nós trabalhávamos juntos ali, no estúdio da prefeitura, né?
E essa iniciativa de eu ter montado esse podcast, sim, foi o primeiro Beco do Som. Porque o meu primeiro grupo chamava o Beco. Então, eu resolvi colocar o Beco do Som. Legal. E, a princípio, seria para conversar com os músicos, amantes da música, produtores e afins, né? E aí, estávamos com o secretário, o Estevam, que me deu a ideia. Falou, por que você não monta um para a cultura? Aí eu falei, poxa, eu vou fazer o Cultura em Ação para conversar com pessoas ligadas à cultura. E você estava com aquele projeto de infantil e tal. Falei, vou chamar o Dani. Foi um papo super gostoso. Só que o formato é diferente ali. Uhum. É só o áudio, né? Então, eu coloco nas plataformas só o áudio para o pessoal ouvir, muitas vezes dirigindo, sim, ou correndo, ou fazendo exercício, sim, e tal, e vai ouvindo o podcast, né? Nosso desafio é transformar também em áudio. Muita gente pede, porque não é todo mundo que, sim, assiste, né? Então, sim, nós vamos tentar modelar você aí também depois, mais uma vez. Ah, legal. Porque a gente modela você. Você fez essa... desbravou esse caminho em Paulínia. Imagina, que isso. Levou gente muito importante lá, muito bacana. Pessoas de história. Mas tem também muito a ver com a pandemia, né? Devido à pandemia, a gente estava todo mundo em casa e tal. E eu estou acostumado a ter uma atividade assim, de tocar em bares. E tive que parar, ficar fazendo só aqueles vídeos em casa. E aí eu comecei a estudar o formato do podcast, assim, interessante. Uhum. E tanto que no começo era tudo online. A gente fazia um bate-papo por Zoom, via, né, da internet. Não. E para poder desenvolver isso daí, a gente poder estar ativo, né? Legal. E também dar um motivo para os músicos poder respirar um pouco, poder falar um pouco. Oh, legal, porque foi um momento bem duro, né, para a nossa classe, sim, artística, né? Uhum. Que tivemos que ficar parado em casa, não pudemos tocar, não podia sair e tal. Uhum. Né? Então, foi uma coisa legal. Achei que foi um... Mas eu continuo. Legal. Agora, nós estamos remodelando o estúdio da prefeitura. Está chegando material novo para a gente reativar esse projeto. E já tem os convidados aí que logo, show, já vão estar na então, área. Então, divulgar, porque... Em breve, o Maurício vai continuar esse projeto, sim, entrevistando pessoas de muito coisas para contribuir, de muita, né, relevância. Então, se vocês quiserem seguir, se tiver uma página, se quiser, sim, passar... Não, pode seguir o meu arroba. Segue o Maurício, que lá você no vai... Instagram, e lá eu vou divulgar, com certeza. Na verdade, se você entrar aí no YouTube agora, ou no, já tem aí, né, agora, ao vivo, aí tem já o arroba do Mauricião. Isso. Então, que vocês possam segui-lo... E também acompanhar a agenda dele, os trabalhos dele aí. Com certeza vai estar lá os links, tanto do Cultura em Ação e o Beco. Ainda o Beco tá? do Som também. Continua ainda. Sim, sim. E o Beco do Som para esse novo semestre aí. Sim, com as certeza. Novas agendas aí, com, né, Maurício? Com certeza. Maurício, vamos lá então. Vamos saber um pouco mais do Maurício, da sua vida. Eu tenho essa história na música, né? E porque eu já nasci com... Na minha família, meu avô era maestro Marcelino Pietrobon, que tem escola grande. Maestro Marcelino Pietrobon, era meu avô materno. E meu avô paterno era o Armando Miller, que é o do zoológico, o nome do zoológico aqui de Paulínia. E ele também era uma pessoa muito musical, ele cantava leilões, ele tocava o violãozinho dele e tal. E meu pai foi meu primeiro professor, né, me ensinou a tocar. E a música mesmo, a leitura do Bona, da partitura, eu aprendi com o Marcelino Pietrobon. Seu avô. No começo. Só que eu ia lá e eu sou grandão e eu queria tocar trompete, né? Porque era uma banda de coreto. Aí eu falei, pô, vou tocar trompete. Ele, não, você é grandão, você vai tocar tuba. Eu falei, putz. Não tem um menor, não vou. Ah, então eu toco bombardino, que é um pouco menor. Mas só que até naquela época era diferente, né, do que é hoje, que tem o pessoal tem acesso, né, tudo na internet, já tem, né, as aulas e tal. Naquela época a gente aprendia a ler a música, a partitura, ou divisão, tá, a divisão rítmica. Sim. Era uma coisa que a gente aprendia num livro chamado Ubona, que depois passou Pozzoli e outros métodos, né? E aí, até chegar numa lição que eu não me recordo agora qual que era, a gente não pegava o instrumento. Então, eu tive que passar, nossa, tudo isso daí. Aí, quando eu peguei o instrumento, não era o trompete, era o bombardino. Aí, pô, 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 comecei a tocar aquilo ali e tal, a divisão. Pá. Aí, um belo dia, eu falei, pô, mas eu queria mesmo o trompete. Ele falou, ah, então, vou te dar o trompete. Depois de alguns meses. Aí, ele me deu o trompete, comecei a passar lá as escalas. E eu cheguei um dia na aula, falei assim, vou, o que eu tirei, ó? Pá, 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 pá. Ele falou, pode parar.
se for para tocar isso aqui, então não vou mais aula. Era rígido. É. Aí não deu mais aula, acabou. Não deu aula. O seu avô te expulsou lá. Não, expulsou. Porque ele queria que eu tocasse os dobrados, né? As músicas da banda. Mas por que os professores, os maestros gostam desses instrumentos? Eles empurram esse instrumento. Já aconteceu com muito amigo meu. Não, porque faz parte. E tem a necessidade de ter esses instrumentos na banda, né? Uma tuba. Se fossem todos trompetistas, como é que ia funcionar? Não ia ter uma banda. Então, tem que ter isso daí. E meu avô, ele escrevia as partituras para todos. Ele passava a noite à luz de lamparina naquela época, escrevendo no nanquim, né? E fazia a parte para cada músico. Então, era uma coisa bem árdua, assim, bem diferente de hoje, né? E mais difícil também, né? Que coisa. Devia ter uma dedicação total dos músicos na época. Então, isso daí, meu pai começou a me ensinar os primeiros acordes. E aí, com os 9 anos, eu fui tocar na igreja, na São Bento, com meu primo Oswaldo Petrobon, o Dal. Uhum. E o Dal já tocava, ele já tinha tido um conjunto e tal. E me levou, eu comecei a tocar os acordes simples. Aí meus pais viram que eu tinha bastante interesse. Eu tinha um outro professor, o Dirceu, que tocava as músicas mais populares. E aí eles falaram, não, vamos te colocar no Conservatório Carlos Gomes, em Campinas. E aí, naquela época, ainda tinha o Eldorado em Campinas, que era um supermercado, depois, no final, pegou fogo. E tudo mais antigo sabe disso. Aí ele me levava de sábado de manhã, iam fazer compra e me deixava fazendo aula no conservatório. Depois eu passei a fazer com o professor Milton Nunes, que era do conservatório. E tocando música clássica, que era tudo a posição, tinha tudo aquela coisa. Mas eu queria tocar mais rock, queria tocar mais as coisas mais populares, né? E aí aprendi, acho que uns 2, 3 anos ali com eles. Legal. E entrei, aí minha mãe queria que eu trabalhasse. Aí com 15 anos eu fui trabalhar no banco, cara, no Bradesco. 15 anos? 15 anos, carteira assinada. É. E aí fui trabalhar no Bradesco. Ali eu fiquei só um pouco de tempo, porque eu era muito novo, eu não entendia novo, direito. Né? E eu queria tocar, entendeu? E depois de 8 meses eu fui mandado embora do banco e com o dinheiro que eu recebi eu peguei a minha primeira guitarra, uma Super Sonic da Janine, que era de um amigo do meu pai de Barão, nós fomos buscar, eu lembro que abri o case dela, assim, eu lembro do cheiro daquela guitarra, cara, era uma coisa... Que coisa. Ai, que coisa. Eu não tinha amplificador para ligar, né? Eu ligava no 3 em 1 que tinha naquela época, era o 3 em 1. E... eu tinha uma mobilete, que meu pai insistia. Meu pai me comprou uma mobilete, era uma Max Motovi, na verdade, uma cinquentinha, motinho, né? Eu desse tamanho, numa motinho, você pensou que coisa. E aí, tinha um amigo que tinha um contrabaixista, ele tinha um amplificador, um True Reverb da Genie. Falei, você não quer fazer um negócio? Eu dei a moto e peguei um amplificador, cara. Caraca! Porque eu queria mesmo era tocar. Era a sua paixão, era o seu propósito, né, Maurício? Era o meu propósito. É isso. E aí eu comecei a tocar, montei uma banda chamada O Nosso Som. Meu pai, com os instrumentos de uma fanfarra do Porfírio, montou uma bateria. E nós nos apresentamos. Eu tinha o Silvio, tocava violão, a Beth cantava, o Adenilson na bateria e eu na guitarra. E fomos tocar no Porfírio, numa festa e tal. Foi a primeira vez bacana, a apresentação. Foi. E daí, no outro dia, saí de casa e falei, nossa, rapaz, imagina. É isso que eu quero. Legal. É isso que eu quero para minha vida. Isso aí com 15, 16 anos. E aí eu montei a banda Beco. Entrei no Bamerindos. Naquela época tinha um banco chamado Bamerindos. E eu... Tinha que ter aquela musiquinha, né? É na poupança, é isso, contigo. Exatamente. Aí eu entrei no Bamerindos. Logo que eu saí do Bradesco, minha mãe não deixava eu ficar sem trabalhar. Aí eu entrei no Bamerindos e tal, e teve acho que 83, 82, teve um encontro bamerindiano em Curitiba. E tinha um gerente que me levou, o Atauri, sabe o Atauri, que tem a corretora? Sim, sim. Ele era gerente do banco. Ele me levou no encontro que tinha em Campinas, do pessoal do Bamerindos, que eram esportistas, e eu levei o violão. E aí eu toquei e tinha um cara, Marcão, que era o gerentão, me viu tocando, falou, você não quer ser animador numa festa que vai ter lá em Curitiba? Eu falei, quero. Olha só. Eu tinha 16 anos, eu era de menor, nem poderia ter ido, eu era grandão, ninguém me perguntou, ninguém pediu identidade, nada. Rapaz, fizemos uma preparação, eu fiz uma paródia de uma música, que é Agulhas, Ponta de Agulha, eu vi uma paródia dessa música e passei para todo mundo cantava. Fomos para Curitiba de ônibus, fiquei 15 dias lá
fiz algumas apresentações lá e tocava. Eu era animador do grupo, entendeu? Legal. E aquilo, cara, pra mim, falei, nossa... Aquilo foi abrindo a sua visão pra aquilo, né? Foi. Criança. Quando eu voltei... Ó, naquela época, eu tava lançando Blitz. Tava começando a abrir as coisas, assim, pro rock, pro o boom do rock, né? Dos anos 80. Aí eu voltei, falei, vou montar uma banda. Montei a banda Beco. Que era eu, o Carlos e o Arley na bateria e o Carlos no contrabaixo. E com essa banda nós fomos para Cosmópolis, fizemos vários shows. Ser guitarrista e vocal. E era tudo precário, entendeu? Era um amplificadorzinho pequeno, assim, a guitarra, o contrabaixo. A gente, eles eram canhoteiros, tinha que inverter as cordas, nossa, inverter a bateria. E aquela coisa. Mas, cara, era uma coisa bem gostosa, foi bem bacana. E eu lembro que eu descia para trabalhar no banco, eu parava na casa do Arley, que ele morava perto da padaria ali na Disneyland, e eu passava uns toques para ele e ia trabalhar. E voltava à noite, a gente ensaiava. E fazíamos bailes, aí começamos a fazer baile no Paulinense. Bailes, né? É, fizemos baile Noite do Chapéu, Noite... Ali já era Paulinense, sempre foi já o centro de Paulinense. Ali você começou a ser conhecido. Era gostoso que tinha o seu Milton, que ele coordenava tudo lá. E o pessoal que pagava tinha os ingressos, né, e tal. Uhum. E acabava, ele pegava uma urna, nós descíamos, ele abria a urna e a gente pegava metade, era pro clube, metade que pra legal. Gente. E foi muito legal, era uma parte coisa... Parte boa essa. Era. E lotava, enchia de gente, assim. Era bem, top, bem popular mesmo os bailes. Que a banda Beco fazia ali. Uhum. E aí pintou a época do exército. Eu fui prestar serviço militar. Prestou serviço? Fui. E justamente o Carlos, que tocava baixo, foi junto. Uhum. A gente serviu no mesmo... eu estava num pelotão e ele em outro, mas no mesmo batalhão, entendeu? Sim, sim. E aí eu fiz som lá também. A gente... Porque som militar tem muito vinculado à música, né? Eles são bem, né? Eu servi na SPSEX, que é a escola de cadetes. E tinha banda, eu toquei caixa na banda lá. Eu conhecia todo. Eu trouxe sargento de lá para tocar sax com a gente aqui. Legal. E eu lembro que teve um dia, acho que Dia das Mães, ou uma festa que teve, um almoço. E eles falaram, não, você tem a banda, você vai trazer a banda para tocar. E tinha um outro rapazinho que tocava bateria com a gente lá. Caramba. Aí eu lembro que teve o caminhão do exército que parou na frente da casa da minha mãe, na avenida ali. Olha. Cara, saiu todos os vizinhos. O que é esse caminhão do exército? Vieram buscar o equipamento, cara. Pegaram as caixas. Olha. Nós tínhamos, na época, era um tremendão, chamava. Era um cabeçote, tudo com válvula e quatro falantes, sabe? Tinham dois, assim. Um, meu pai me levou a comprar, levou a gente comprar quando inaugurou o shopping. Não, o primeiro. Guatemi. Foi Guatemi. Nós fomos na Murici, tinha a loja Murici. Nós compramos lá, sabe, com Palmer. Palmer. É, que tinha Flanger. Eu falo olhando aqui pro Kiko. Eles manjam, né, desses equipamentos todos, né? Obrigado aí, viu, gente? Puxa vida. Eles estão atentos aí, que daqui a pouco tem perguntas. Você tá com uma equipe muito boa aqui, viu? Valeu. Puxa, parabéns. E, então, e aí fizemos o som lá, foi super... Eu tenho foto disso aí, do exército. Eu tínhamos que tirar serviço lá. E muitas vezes eu punha alguém para tirar o serviço para mim e fazia baile aqui em Paulínia, tipo forroque do vinho quente e tal. Uhum. E aí, com o dinheiro, eu pagava o cara para ficar no meu lugar lá. Já ia empreendendo, já? Já, porque empreendendo... Era uma coisa que sempre gostei, entendeu? Nessa era natural. Época, não tinha coisa assim de querer ganhar. Não, a gente queria tocar. Entendeu? Ia tocar. Pegava aquela história da boleia do caminhão, enchia, jogava todas as coisas em cima e ia tocar. Arthur Nogueira, legal. Engenheiro Coelho. Tinha o pessoal de Cosmópolis, que eu estudei em Cosmópolis. E eu tive um conhecimento com os músicos de lá. Formamos banda com o pessoal de lá também. Então tinha essa interação, entendeu? Hoje em Cosmópolis tem até banda ainda municipal, não tem? Assim, deve ter, mas não, era banda de rock banda mesmo. De rock. Era. E eu lembro que nós íamos de ônibus, colocar tudo dentro do ônibus e ir embora para Cosmópolis. Era gostoso, né? Com um amplificador, muitas vezes queimava, tinha que correr atrás de alguém que tinha nossa. Uns Kiko da vida lá, que tinha que emprestar umas coisas. Quebrar os perrengues, arrumar os perrengues lá. A SPSEX é aqui, né? Escola de cadete. Então você passa lá, você lembra bastante. Muito, muito, muito. Eu servi tudo ali. É porque, né, naquela época tinha muita festa ali, ainda deve ter.
festa junina, festa do que eles faziam ali, e a gente ia tudo com aqueles trajes mais, assim, ficava de guarda ali, ficava cuidando e tal. Ixi, rapaz, tem muita história ali para contar, legal, né? Mano. Dessa época, e foi muito boa. Aí, saindo do exército, eu comecei a tocar num bar chamado Olhar 43, uhum, que fica no Cambuí. E isso aí abriu muitas portas para mim ali em Campinas, que era de um pessoal conhecido meu. Olhar 43 foi um bar muito saudoso para mim, que eu, uhum, lembro desde de quando era uma casa, e eles transformaram aquilo ali num bar, que fica bem ali perto do centro de convivência, ali, bem, uhum, pertinho do centro de convivência. E ao lado tinha o Caicó, tinha o Candeeiro, tinha o City Bar, todos aqueles bares ali. E Franz Café. E a gente ia tocar, porque o pessoal via a gente tocando ali e chamava. E era eu e o Carlos. Era violão, voz. Naquela época eu tinha uma craviola de 12 cordas. Eu colocava 6 cordas nela e tocava. O que que tocava naquela época? Rock já? Eu tocava muito MPB. MPB. Muito Caetano, Gil... o pessoal de Minas, Beto Guedes, uhum, Milton Nascimento, essas coisas. Mas tocava os rock também, porque já tinha, já, né? Uhum. Mas não era tanto. Uhum. Era uma coisa que estava iniciando ainda. Que em 85 teve o Rock in Rio primeiro, que daí que foi o boom, né? Que veio o Cazuza, veio o Barão Vermelho, veio o Paralamas do Sucesso, caramba, veio o Titãs. Aí só um parênteses nisso daí, só para eu entender. Mas o Rock in Rio é... É um evento brasileiro? Ou é um evento americano no Brasil? Não, o que evento que é? Brasileiro, ele, Medina, é o mundo inteiro, que faz, né? E ele que expandiu isso aí para o mundo inteiro. Mas, caramba, é um evento que surgiu aqui. Nossa, que isso. Antes disso aí, o primeiro que teve foi o Iacanga, Águas Claras, que é no interior de São Paulo. Ah, começou. Que foi o Woodstock brasileiro, entendeu? Foi Raul Seixas, foi Alceu Valença, foi o João Gilberto, foi... vários artistas daquela época, Sivuca, daquela época, e fizeram lá o espetáculo. Você foi nesse ou não, você foi? Não, não, eu era pequeno, novo, eu tinha, né? Eu era muito novo. Tá. Nem no Rock in Rio fui, uhum, mas eu lembro bem desse evento do Rock in Rio, foi muito importante, porque foi o auge do rock nacional. Nacional. Entendeu? Uhum. Foi quando explodiu tudo do rock. O rock estava... Foi o mais próximo do mainstream, assim, que chegou o rock, uhum, entendeu? Uhum. E depois veio sertanejo, veio, sim, outras coisas, né? Mas o mais próximo foi nessa época aí, da, época, uhum, da década de 80. Foi muito bom. Show de bola. Obrigado aí pela explicação aí. Não, imagina. E eu lembro muito bem nessa época, quando eu vi o Paralamas em 3 tocando naquele palco, nossa, enorme, cara. Vital e sua moto, mas... Puxa, cara, aquilo ali pra nós, tá lá pra você. Aí veio Cazuza, o maior abandonado, aquelas coisas, e isso aí empolgou a gente, Bete Balanço. Bete Balanço. Foi muito, muito importante isso daí. O primeiro mesmo, assim, que originou mesmo, foi a Blitz, né? Que veio já daquela época do Circo Voador do Rio e tal. Mas, bom, enfim. Aí eu continuei minha carreira ali tocando em bares. Eu já entrei na prefeitura, trabalhava no almoxerifado. Na prefeitura? Aí, tá vendo? Eu trabalhava no almoxerifado. Ninguém vê os começos, né? Né? Então, isso aí. Daí já foi perto de 86, 87 que eu entrei na prefeitura. Eu tava nascendo ali, sabe? Pois é. 87. Bom, mas tudo bem. Só pra gente se localizar nas datas aí. Aí, nessa época, eu tocava muito em Campinas. E eu resolvi fazer umas loucuras assim de tocar em outras cidades. Eu fui tocar em Amparo, fui tocar em Jaguariúna. Circuito das Águas. E era uma coisa que eu lembro, assim, que tinha um amigo que falava assim, puxa, se você contar essas histórias, dá para fazer um filme, dá para fazer um livro. Porque meu pai me deixava na rodoviária em Campinas, na sexta-noite, eu pegava o ônibus, ia com o violão, com a guitarra e com o microfone, um pedestal, um pedalzinho que já era naquela época, ia para Amparo e tocava na sexta-noite, dormia no hotel, ficava o dia todo lá, tocava no sábado à noite... Aí tem que pegar o ônibus, sair de lá 5h30, 6 horas da manhã para vir para Campinas, para vir para Paulina. Chegava em Paulina 9 horas da manhã do domingo. Então, era uma época assim que, nesse tempo que eu não estava tocando, eu estava nas danceterias, uhum, discotecas que tinha na época, nas feiras, conhecendo gente, conhecendo os locais ali.
Foi uma época muito, muito legal. Você conheceu muitos lugares aqui, sim, região, sim. Aí pessoas. Dali falava, vamos para Serra Negra. Pegava e ia para Serra Negra. Ia para o Circuito das Águas. Legal. É, e aí eu formei um grupo com o pessoal de Campinas, que era o Sabor de Maria. E aí, esse grupo, nós fomos tocar em vários lugares aqui pro o lado de Araras, Tambaú, Leme, Santa Cruz das Palmeiras, Limeira, e Araras, principalmente, que tinha um bar academia, que era muito legal, nós íamos tocar lá sempre. E tinha muita festa de faculdade que nós tocávamos também. É, um dos eventos muito importantes que eu toquei foi na colorada da PUC, era com o pessoal, quando eu tocava ainda no Olhar 43, lá no Cambuí, estava lotado, fizemos bastante sucesso nesse evento aí. Foi bem bacana. E aí, o tempo foi passando, eu entrei na prefeitura e eu conheci o Olavo Nascimento, Olavo. O mestre Olavo, querido. Ele já começou a dar aula em Paulínia nessa época, 87. E eu estava trabalhando no almoxarifado. Nessa mesma época, eu fui para o Pantanal, eu fui até Corumbá, tocando violão de trem, cara. Eram umas coisas assim que a gente fazia, né? Uhum. E tocando, conhecendo gente e tal. E quando eu voltei, eu conheci o Olavo. E uma amiga falou, ele vai fazer aniversário. Você não quer tocar no aniversário dele? Eu falei, vou tocar. Aí eu cantei uma música do Oswaldo Montenegro. O aniversário do Olavo. Do Olavo, o Condor, eu ofereci para ele. E a gente ficou amigo. E aí, poxa, eu vivia indo lá falar com ele. Um belo dia eu tô no almoxarifado trabalhando, ele entrou. Uma mulher lá olhou para mim e falou, pô, Maurício, você trabalha aqui? Trabalho. Aí a mulher falou, a mulher era assessora do Pavan. Falou, você conhece ele? Conhece. Você não quer pôr ele para te ajudar a dar aula? Ah, quero. Você não tem interesse? Falou, pô, o que eu mais quero, né? E aí me colocou na banda, na casa da banda ali, onde era o museu ali embaixo. Sim. Fiquei acho que um mês ali, já fomos lá para baixo, perto do Mascarenhas. É, atrás da biblioteca. Uhum. E ali eu permaneci por uns 10 anos. Rapaz, foi que eu te conheci, viu? Nessa época, é importante isso aí, que eu dava aula, rapaz, para 4 grupos ao mesmo tempo. Tinha 5 salas. E eu ponho um aqui, outro ali, nível aqui, outro lá. Aí eu falava aqui, tarararalá, pá, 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 aqui essa música aqui, sabe? E naquela correria, cara. Então, mas era uma coisa que eu adorava que fazer. Legal, sabe? Maurício, sempre que gostei. Legal. E ali eu trabalhava desde manhã até a noite. E aí eu comecei a dar aula particular de manhã e à tarde e à noite na prefeitura. Nossa, sua vida era música, isso. Ensinar. É. Bom, aí o que eu fiz? Continuei dando aula e tocando. Pegava os eventos, vários bares que apareciam. Tinha um bar na frente da casa da minha mãe, cara, na avenida. Eu tocava do Seu Falivene. E toquei bastante tempo ali. No Barril 2000, é importante eu falar, que era do Valadão. Da Kika, do Pensarinho. É, toquei ali, cara. Muito bom ali. Nossa, foi uma escola para mim aquilo ali. Depois eu conheci o Ponto de Encontro, né? Aí que é o Amadeu. No Amadeu, que é do Geraldo. O Amadeu já tinha saído. O Geraldo... Era o bairro do Geraldo. O Ponto de Encontro. E aí eu comecei a tocar lá. Mas isso aí já foi na década de 90. Uhum. Isso aí já foi em 90. E até ali eu dei muita aula para muita gente. Inclusive você fez aula fiz lá. Fiz aula, Maurício. Fiz aula. Então, aprendi meu limoeiro. Você sabe que isso aí é uma coisa que é um prazer muito grande para quando eu saio e vejo pessoas assim, legal. Que nem você, influentes assim na cidade, que a gente pôde ajudar e tivemos uma história legal, né? Bem legal. O seu método, o seu jeito. E assim, o tempo que eu fiz, eu aprendi, até hoje eu não esqueci. Eu sei tocar meu limoeiro, sei tocar aquela também. Você precisa saber o que se passa aqui dentro. Puxando assim, né? Sim, sim, sim. Então foi muito legal, acabei não dando continuidade, mas eu lembro. E acho que você deve ter ajudado e incentivado muitas pessoas. Sim. Você não tem noção de... Muitas pessoas não passam. Só professor, você nem sabe quem é? Sim. É até chato falar aqui, mas é verdade. daí eu consegui também montar grupos. Você lembra que eu montava bandas? Bandas. Aí começamos a montar Mitologia, verdade. O do Impressão Digital. Tinha outro que era...
Ah, tinha vários grupos. Inclusive, eu estava com o Cauê agora aqui. Músico depois, também, né? Ele tinha o Elemente. A gente ajudei bastante. Gravamos uma fitinha demo para ele e tal. Foi muito legal essa época aí também. E daí a gente passou para 15 de novembro, né? 15 de novembro. É, que era aquela casa geminada. Ali eu, sim, dava aula também. Comecei a ensaiar grupos ali. Sempre tocando. A música é muito poderosa, sabe, Danilo? Sim. E eu acho que ela tem uma influência muito grande, claro, nas pessoas. Ela, sim, tem um poder muito forte, muito grande, de poder te transportar no tempo. Você, uhum, ouve uma música, você lembra. Você falou agora, você precisa saber o que passa. Com a força do pensamento, né? Vou no Himalaia. Não, então, e aí você me fez isso, você me faz lembrar lá daquela época, entendeu? Me faz voltar naquele tempo. Então o poder. Toca essa música pra nós, você precisa saber. Ó, pra você ter uma ideia, gente. Não, então depois. Porque o Maurício não ia tocar nenhuma música. Eu falei, Maurício, mas música traz alegria, toca aí, ela. Você precisa saber o que passa aqui dentro. Eu vou falar pra você. Você vai entender a força de um pensamento. Aprendi com o Maurício cantar, pra nunca mais esquecer. Pensamento é um momento, uma emoção. Pensamento positivo que traz paz ao coração. O mal não, né? O mal não. O mal não. O mal não. Mas olha, aprendi a música lá, isso eu tô falando de 90 e pouco. Isso aí leva a gente lá para aquele tempo, né, cara? Então, uhum, e essa música faz, puxa, anos que eu não toco essa música, entendeu? Que legal, Maurício. Obrigado por ter tocado aí. E aí, eu vejo assim que a importância da música hoje em dia para as pessoas, ela tem um, uhum, poder também de ajudar as pessoas, certo, que estão muito tristes e, sim, tal, a ficarem felizes e mudar o astral, né? E hoje, Maurício, mesmo hoje você toca ainda em alguns restaurantes? Sim, muitos. Isso te anima? Você sente, sim, aquela mesma alegria? Sim, assim? Sim. Às vezes você fala, pô, tem um desafio, meu cara, mas vou tocar. É uma missão. Né? Quando você faz uma missão, você se sente bem, né? É uma missão que eu tenho. Legal. De levar isso para as pessoas e ver. Rapaz, de vez em quando tem uma pessoa que me chega e fala assim: puxa, que legal, pô, parabéns. Isso aí eu ganho aquela noite, assim, entendeu? Mas não, às vezes você tá lá, tem alguém lá na mesa, você vê o cara fazendo tocando, gostando. Acho que você já tá trazendo, rapaz, um contentamento pro coração da pessoa. Muito legal. Contribuindo com os hormônios dentro dela, que bom, é quando a música bate e age dentro da gente. Sim, sim. E assim, eu quero. Aliás, eu gostaria de dar uma sugestão aqui para os músicos, legal, que estão começando, que estão. Assim, que quando você vai tocar num bar para as pessoas, procura se colocar no lugar das pessoas que estão sentadas ali. Entendeu? Show. Se você está sendo agradável para aquelas pessoas, uhum, que o som que está chegando para aquelas pessoas é mais ou menos o que elas querem ouvir. Boa. Por exemplo, eu toco num bar aqui, no Food Truck Vila Gourmet, aqui em Hortolândia, que é um bar basicamente música sertaneja. Tá. Mas eu toco meu repertório. Uhum. E aí, chega uma pessoa e fala assim, toca uma do Jorge Mateus. Eu falo, olha, eu não toco. O que mais que eu poderia te tocar para você que você gostaria? Toca um Paralamas. Eu toco um Paralamas, entendeu? Então, tem que ser dessa forma. Você tem que procurar adequar. Você deu uma opção, né, para a pessoa. Entendi. Mesmo que não faça parte do seu repertório, você tem que se adequar àquilo ali. Legal. E tentar tratar bem as pessoas, uhum, que estão ali ouvindo, entendeu? De uma forma, uhum, legal. Não querer, tá querendo conversar, eu vou fazer mais alto só para eles não conseguirem. Não, deixa eles conversarem. Eu fui tocar no aniversário de um amigo esses dias, uhum, e ele falou, o pessoal tá querendo conversar. Eu fiquei ali tocando um cantinho, um violão, pá, bem baixinho, tal, tranquilo. O pessoal faz aquilo. Depois ele falou, agora vai. E você anima, entendeu? Entendi. Então, tem que ser dessa forma. Entendeu? Você está dando uma dica aí para o pessoal ter percepção, entender, sim, o local, entender, sim, as pessoas. Uma dinâmica também. E ver que, né, fazer para a pessoa se sentir bem, né? A pessoa sair dali. Que o intuito é esse, né? Legal, da música, né? O poder da música. Bem, aí eu fui para o ponto de encontro, toquei com várias pessoas, tive várias bandas, tive o Canápia, voltei com o Beco e tal, e comecei a tocar em bares, em vários bares. E de um tempo para cá eu tenho tocado muito sozinho, né? Uhum. Eu toco bastante sozinho, mas eu procuro fazer tipo
One Man Band, né? Que fala que é... Eu toco a percussão no pé, a gaita, o violão, ou eu faço o loop, sabe o que é um loop? Você grava, sim. Você toca, depois grava tocando, e ele repete, né? Aquilo que você tocou e você continua tocando em cima, né? E isso é tudo na hora, então não é playback, é o loop station, né, que faz esse efeito. Tá. E eu tenho tocado em vários locais, assim, eu gosto muito, eu no Beer in Box, que é um bar que eu que faço agenda pro Paulinho, tá querido, aqui em Paulinho Pedro. É. Então é bom você falar dos locais em Paulinho, porque quem quiser ver o Mauricião, ele vai falar agora os locais que ele toca. O Beer in Box, ele fica em frente ao da prefeitura ali, atrás do Rodoshop, da Leve Forte. Da Leve Forte, ah, sim. Aquele que é um... É um box mesmo, isso, de preto, isso, assim? Isso, ali, o Beer in Box. Você toca de que dia ali? Então, ali eu toco 3 vezes por mês. Toco o sexto ou sábado. Essa semana eu vou estar sábado lá. Sábado no Beer Box. E eu que faço agenda. Eu faço agenda de quinta. Na frente do sindicato da prefeitura. Ah, não, estou lá atrás. Isso. Aqui na frente é o Again. Eu vou tocar segunda-feira lá. Eu sabia Again, que você tocava no Carlos, um grande amigo. Segunda. Também. Sim. Então amanhã você está no... Não, amanhã eu vou estar em Barão. Não, amanhã não, amanhã é quinta. Na sexta eu vou estar em Barão. Barão. É. Ixi, rapaz, eu não vou lembrar agora o nome do bar. Mas é ao lado do Estação Barão, ali em Barão. Tá. Sábado eu vou estar no Beer Box. Domingo eu vou tocar num negócio de motocross ali em Sumaré. Que legal. E segunda no Que agenda, hein? É. Agenda lotada. É, graças a Deus. Então aqui em Paulina você tem duas opções, ali na frente do sindicato e... Na segunda-feira, no Again. Isso. Rapaz. E assim, mas eu procuro... por exemplo, semana passada eu não toquei. Eu toquei só na feira aqui, que teve na W Bazar ali. Eu toquei duas vezes ali. Mas eu procuro dar um tempo, porque eu gosto muito da minha família. Procuro ficar com a família. Percebe que você é conectado bastante. Sim. Mandar um beijo aqui para Sabrina, meu amor. Para o Henrico, para o Marcelo, Gabriel, meus filhos. E que eu amo muito. Legal, eu acho que a família é o mais importante. Um abraço para a família do Mauricião, hein? Essa família linda aí. Sim, para minhas irmãs, para a Meire, para a Mara. A Meire e a Mara tiveram uma importância muito grande também. Legal. A Meire, ela ganhou o primeiro violão do meu pai, e aí eu me apoderei do violão dela, né? E tá com o Vinícius, com o meu sobrinho. Mas ele também é músico, né? Músico bom, né? Músico ótimo, muito bom. O Vinícius é sensacional. E aí... E a Mara, ela é responsável pelo rock and roll, porque ela, na época que ela era jovem, ela gostava muito do Rolling Stones, Beatles, e eu, Rita Lee, e eu fui criado ali pegando os discos dela. Ela não gostava muito, a Meire liberou o violão, mas a Mara não gostava que eu mexia nos discos dela, não. Legal saber dessa história, da influência das suas irmãs, hein? Slade, Nazaré, várias bandas assim que eu adoro, que eu conheci nessa legal. Época. Um beijo para Mara, um beijo para Miriam Miller, amiga, uma parceira que eu admiro. Eu pude, né, dar o título da Dom Paulense para Miriam e ver o Maurição tocando lá. Também você tocou no título para sua irmã, foi querida, muito legal. Foi sim, foi muito e bom. E o Maurição é um cara candidatíssimo para receber esse título. Você não nasceu em Paulínia? Você nasceu em Paulínia? Nascido e criado. Então o seu é título de cidadão emérito. Não sei. Que mas quem deve criou, ser. Sabe, só para você entender, só tinha o título de cidadão paulinense em Paulínia. O que é esse título? Alguém que fez algum trabalho de relevância em Paulínia, só que ele tinha que ser de fora. Então, como ele veio de fora para Paulínia, então ele recebia esse título de cidadão paulinense. Então, só dava para honrar pessoas que vieram de fora. Entendi. Não existia uma honraria de quem nasceu em Paulínia. Entendi. A Meire veio e me deu sua sugestão. Danilo, faça um projeto de lei que honre pessoas de Paulínia. Falei, Meire, é verdade, não tem. Procurei lá nos projetos da Câmara, não existia. E eu criei o projeto Título de Cidadão Emérito. Eu falei, Meire, você que me deu a ideia, você vai ser a primeira cidadã emérita de Paulínia. Lembro, a Meire deu a ideia, ela foi a primeira cidadã emérita. Hoje é o que mais entrega, porque as pessoas queriam honrar o paulinense, não sabe como. Pô, você vai honrar só quem está de fora dando um título e quem nasceu aqui dentro. Uhum. Então você é um candidatíssimo a receber o título cidadão emérito. Tenho certeza que um vereador em breve vai te dar. Tenho certeza, você merece. Ó, aí, estou continuando. Tá. Aí, em 2008, eu fiquei
trabalhando já tanto tempo na prefeitura, eu fui nomeado diretor do departamento de música. 2008. E aí eu consegui montar um estúdio de gravação, contratar os professores para ajudar a gente. Aí que eu me aproximei do Wagner, querido Portela. Tá ali escutando. Que, querido, me ensinou muita coisa de áudio. Até hoje eu gravo tudo o que ele me ensinou. Legal. E me ajuda sempre. Nossa, é um querido. Adoro o Wagner. Aí, com o estúdio montado ali, a gente teve a oportunidade de gravar muita gente, ajudar muita gente que tinha esse sonho de gravar de uma forma gratuita, né? Legal, foi um projeto top, né? Foi muito legal. E aí, com essas mudanças de prefeito, entra um, sai outro, eles pararam com esse projeto, eu comecei a trabalhar no teatro. E, de um tempo para cá, eu voltei para lá e consegui agora... reformular o estúdio já está ficando muito legal. Atualmente passaram vários secretários que sempre ajudaram a gente ali, mas dessa vez agora juntou com o esporte, e a princípio a gente ficou meio assim, só que, rapaz, foi uma coisa muito boa que aconteceu. Que sabe por quê? Porque o pessoal está ajudando muito a gente. Que bom. Eu estava com ideia até de me aposentar, de sair. Agora não quero mais. Oh, que legal. Por quê? Legal, pelo seguinte, eu estou tendo muito apoio ali, estou vendo legal. Que o pessoal respeita o trabalho. Sempre respeitaram, graças a Deus. Mas hoje eu vejo que eles respeitam. E o que eu estou precisando ali? Eu estou precisando de uma placa de som, que eu estou usando uma minha particular, que de lá queimou. Já estão providenciando para comprar. Já tem uma outra mesa de som que puseram lá. Luz, colocaram um monte de canhões de luz. Rapaz, então eu estou muito feliz ali agora. Legal, Maurício. Com essa reestruturação. Vou dar esse feedback, pessoal, para eles se ajudarem ainda mais. E em breve, a gente vai estar gravando muita gente ali. Se Deus quiser. Nós estamos com um diretor novo, o Foguete. Uhum. E hoje eu falei com ele para a gente fazer, tipo... o pessoal grava ali e, em contrapartida, eles tocam em algum evento da prefeitura. Entendi. Entendeu? De uma forma gratuita. Legal. Em contrapartida. Contrapartida. A gravação. Então, ele sai com o CD na mão e se apresenta. Poxa, se apresenta. Quer dizer, a gente está fomentando isso daí na cidade, que é uma coisa muito até legal. Mesmo apresentação gratuita vai fazer ele ficar até mais conhecido em Paulínia, né? Sim, também, sim. Né? A volta das aulas já estão voltando, graças a Deus, porque a pandemia deu uma desanimada nesse setor, né? Você concorda? Já voltou 100%? Ainda não. Ainda está meio tímido? Já voltou? Já está meio tímido. Eu ainda uso máscara. O pessoal ainda está usando uma máscara ali, porque a gente não sabe, né, Danilo? Ficou todo mundo meio com receio agora, né? Por conta dessa pandemia. Mas estamos voltando. Se Deus e você, na hora que começou, Maurício, achou que ia ser mais rápido e demorou mais do que você achou? Rapaz, eu fiquei com muito medo, cara. Vocês, esse setor, eu sei que os artistas, os músicos... Foi bem difícil, foi bem difícil. Eu graças a Deus e também à prefeitura, que eu sou funcionário, eu tive, tinha o meu ganho. Mas a pessoa que só dependia, eu tive que ajudar muito o músico, levar a cesta básica, porque aquela lei que veio e não veio, e o pessoal começou a passar necessidade, outros se perderam em droga, em outras coisas ruins. Uma fatura da pandemia que eu não sabia. Depressão, droga. Porque a pessoa ficava parada, não tinha o que fazer. Ele dependia disso. Porque se o músico for... além do músico ser bom, tocar bem, o mais importante do músico é ter competência. Então, se o músico é competente e toca 3-4 vezes, se propõe a tocar 3-4 vezes por semana, chega na hora certa, não bebe, não fuma, não dá trabalho... Vai ali, faz o trabalho dele, vai embora e pega o dinheiro dele, ele consegue se dar bem. Sim. Entendeu? Ele consegue ter um salário, consegue se sustentar com isso. O que não pode é ter essas outras coisas aí, entendeu? Mas, enfim, foi um período difícil, mas graças a Deus já está passando. Superando, né? Só voltando, eu toco, estou tocando bastante agora, mas assim, eu procuro me policiar, porque tenho minha família, e a gente tem que preservar a família, que é o mais importante de tudo. É a família da gente, a casa da gente, a criação que a gente dá, e principalmente o exemplo que a gente dá para os filhos da gente. Exato. Isso é o mais importante. Uhum. Entendeu? Hoje eu vejo isso, que você tem que dar bom exemplo, se você quer ter respeito. Eu fiz um post disso ontem, coincidência, ali uma não frase. Não adianta você querer falar, não, você não pode fazer isso, não pode fazer, e você exemplo. Fazer. Então você tem que dar o exemplo. Sim. A gente lidera pelo exemplo, né? Sim, tem com jeito. Certeza.
Isso é muito importante. Legal. E aí, eu conheci a Sabrina e, junto com ela, tivemos a oportunidade de conhecer vários países, várias viagens. Que legal, Maurício. Conheci vários hard rocks, vários... É espalhado, ele é uma franquia do mundo, não, é o mundo inteiro. Todo. Eu já fui em Praga, eu já fui... Inclusive aqui no Brasil, fui em Gramado, tem no Ribeirão Preto. Minha mãe ficou encantada com o de Gramado. É. Não sei onde que minha mãe foi no Brasil. Não, em Ribeirão Preto, é muito legal. Em Curitiba tem? Curitiba tem também. Ah, em Curitiba. Minha mãe foi em Curitiba e ficou encantada. Ó. E agora lá na Universal tem aquele enorme Sim, lá, né? Sim, mas lá em Orlando tem um hotel também. Ah, tem? Que tem uma guitarrona, assim? É, tem o hotel e tem o café. Nova York, eu já fui. Que legal. Las Vegas, Hollywood... Puxa, já fui em vários. Miami tem um lindo. Você já foi no de Miami? Não, no Miami. Pô, no de Miami fica em cima, assim, perto do lago, do mar, assim, coisa linda, cara. E o clima lá, né? Pô, de Miami fui na inauguração de um que é um formato de guitarra. O hotel é um formato de guitarra. Ah, não, eu vi esse hotel. Sim. Esse hotel tá na minha cabeça. Agora eu não me identifiquei. É, sem Miami, sem Orlando. Flórida. É Hollywood, Flórida. É entre Miami e Orlando. Não, eu passei, porque eu vi. Depois eu vi no seu Instagram também a foto. Eu passei naquele local que tem aquela guitarra bem grande e iluminada. Né? Nós fomos... Inaugurou na quarta, nós fomos na quinta, cara. Que legal. Cara, fantástico. O clima lá dentro, você vê que é alta performance. Sim. É um cuidado, é um capricho, sim, né? Sim. E eles mantêm a performance no mundo inteiro. Você vai, você gosta de qualquer um no Brasil, Danilo, em qualquer outro lugar. A primeira vez que nós fomos, eu fui para Chicago. E lá nós fomos num Lollapalooza. O Lollapalooza que tem aqui em 2008, 2009. Rapaz, eu vi Lou Reed, Para você, acho que foi o ápice, nossa, né? Ver o Band of Horses, ver o Jane Addiction, aquelas bandas todas, um palco aqui, outro lá, aquela festa, rapaz, maravilhoso, maravilhoso. E sua esposa foi uma dessas que te incentivou a viajar, conhecer, muito, ter novas experiências. Ela morou 4 anos em Chicago. Ah, tá. Então nós fomos para lá e, puxa, graças a ela eu tenho essa oportunidade Seus de conhecer Seus filhos hoje lugar. Têm essas experiências, Sim, essas memórias. Sim, eu já levei os mais velhos já 4 vezes para lá. Que legal. O mais novinho já foi 5 merece, já. Você merece. Agora, com a pandemia, a gente deu uma parada, né? Então, estamos indo nos hard rock aqui no Brasil. No Brasil mesmo. E aí, você tá até com a camisa, mostra a camisa. Essa daqui, então, essa daqui é de lá. Flórida. É só, esse lugar aqui é o fica entre Miami e Orlando ali. Que Fort legal. Lauderdale. Ah, ali que eu desci. Eu desci no aeroporto de Fort Lauderdale. Fort Lauderdale. É ali, do lado. Ah, do lado. Por isso que você viu essa guitarra? Fui, porque eu desci ali no aeroporto e fiquei no hotel ali. Cada andar é um lance da guitarra, cara. Que da hora. É muito doido. Ó, quem quiser ver esse hotel, tá lá no Instagram do Mauricião. Sim, tem lá, ele postou lá. Falando lá, já que a gente tá falando dos Estados Unidos, já que a gente é das coisas que gosta lá. Você gosta de basquete? Eu vi que você foi num jogo lá, né? Fui, nós fomos... No primeiro fui, levei os meninos no ver o Lakers. Caraca, né? Que emoção. No Honda, lá em Los Angeles. E o Lakers perdeu. Perdeu. Jogou, acho que, se não me engano, com. Não vou lembrar agora com o time. Mas perdeu. E aí nós fomos em Orlando ver o Milwaukee e o Orlando Magic. Puxa, maravilhoso. A festa que eles fazem. A festa. E, ó, meu filho é Milwaukee total, né? Agora, aí, nós fomos com um pessoal amigo nosso ali, e eles todos torcendo por Orlando. Uhum. E meu filho, nós saímos de lá, eles estavam torcendo pro Milwaukee, para vocês verem que não tem... Briga, não tem rixa, briga, é tudo uma legal. Coisa bacana, é uma festa, entendeu? Legal. É uma festa. No dia que a gente perdeu lá o voo, que cancelou o voo, a Filadélfia, foi com o Filadélfia que o Lakers jogou. Ah, o primeiro jogo. E perdeu em casa. Perdeu em casa. Caramba. Era aquele Lonzo Ball, tava estreando, voando. Não fez nada, cara. Ah, ele não fez nada. Não fez nada, caramba. Nossa. E aí, quando a gente perdeu o voo, a gente foi à noite, saiu, o hotel não tava esperando chegar aquele monte de gente. E aí não tinha janta, porque chegou assim um Boeing, 350 pessoas no hotel. Nossa. Ainda o pessoal reclamou, eu falei, gente, deixa eu falar, o pessoal... tá acolhendo a gente, eles não têm mesmo comida, não vai esperar. É. Vamos comer, depois você vai e manda pra Azul lá pra reembolsar. A gente foi num restaurante, a gente colocou no Acer, que tava mais próximo, ali em Miami aberto. A gente entrou num restaurante lá, assim de gente assistindo o jogo de basquete. Falei, por que esse pessoal tá assistindo lotado? Porque era Miami que tava jogando contra o... que tá ganhando tudo agora aí, era Miami e... Boston, Celtics. Boston. Miami contra Boston. E Boston ganhou.
perdeu, se fosse eu em alguns lugares... Foi antes da final. Esse jogo que tava assistindo junto com... Não sei como fala, mas com os maianenses. Enorme. Televisão tá... Desculpa, grande, tá muito enorme. Esse negócio aqui, a televisão, cara. E eu assistindo lá com eles lá, e eles perderam. Sem outro lugar, querer quebrar tudo, não. Perdeu, tranquilo, né, cara? Interessante. A cultura é bem... É legal para você expandir Heat, a mente. Miami Heat. Legal demais, hein, Marcinho? Não, eu gosto, mas assim, eu não sou vidrado. Meus filhos são vidrados. A gente você nunca foi do esporte, Maurício? Com seu tamanho e tal, assim? Você nunca gostou? Rapaz, eu sempre fui ligado na música. Eu tentava jogar bola, mas eu era meio ruim de bola. E naquela época não tinha incentivo que tem hoje, né? Hoje em dia, meu filho vai na escolinha de futebol, você vê o incentivo que ele tem. Naquela época, eram os vizinhos, a galera ali, todo mundo, sai fora, perna de pau e tal. E, pô, você desanimava, cara. Eu bandei para o lado da música, né? E agarrei nisso daí. A gente tá falando isso, pessoal, se o Maurício não gostou de jogar basquete, porque vocês não têm noção como ele é alto, o tamanho dele. Mas vocês querem ter uma noção de como ele é alto? Eu vou colocar ele aqui na, ele aqui na televisão para vocês verem o quanto ele é alto perto de uma outra pessoa. Aí vocês vão ter noção da altura do Maurício. Quer ver? Olha aí, você vai projetar aí na casa de vocês. O pessoal já tá vendo. Vocês já viram já, pessoal? Aí olha como o Maurício é alto. Maurício, quem que é esse aí, Maurício? É, esse aí. Quem que é esse daí? Shaquille O'Neal. Nós encontramos ele numa loja de brinquedo, cara. Ah, é? Ele tava com os filhos dele. Caramba. Um tem 6 anos, outro tem 10 anos. Dez. Tô brincando. Dez. Olha o tamanho, mas assim, não vou deixar o Maurício. Tô brincando, mas Kiko, vem cá. Vai ali. Não, vai lá. Não faz isso. Você quer ver o tamanho do Maurício? Olha o tamanho do rapaz. Quer ver o tamanho do Maurício? Filma aí, Jorge, certinho aí. Aí você vai ver, vai lá. Não relaxa. O Shaquille é vingança. Olha lá. Imagina o Kiko perto do Shaquille. Esse é o Kiko. Vou fazer que nem ele. Assim, ó. Olha lá, tira a assim, legal, obrigado, Kikão, obrigado. Obrigado, Maurício. É só uma descontração. Tá certo. Mas o Kiko, você fala bastante do Paralama Sucesso. Você gosta? Não, gosto. Eu gosto de todos. Uma música dele pra nós, que sabe? Rapaz, prefiro tocar uma minha. Toca uma sua aí pra gente conhecer. Toca um blues seu. Toca um blues então meu. Vai pode ser um tocar blue. Na gaita? Pode tocar na gaita também? Olha só o show que o Maurício vai fazer aqui. Vai tocar um blues, né? Que fala? Blues. Sim. Dele e com a gaita. Vamos lá. Essa música chama Blues Raul. Eu fiz uma homenagem pro Raul Seixas. O Raul Seixas é legal, tá? Vou filmar aqui. Eu fui no show, mas não vi você. O que sobrou pra se dividir? Um harmônico da guitarra invadiu meus ouvidos. Não, eu não quero, eu não posso, mas tenho de admitir. Queria te ver, mas impossível. Nesse mundo impossível, eu que até estava muito bem acompanhado, a tua presença tava ali, mas eu não via você, não vi você. Esse blues é pra recordar os velhos tempos. Eu vi você a 1000%, toda parafernália, um monte de doidos a gritar o teu nome, você a ganhar todos no palco. Sua composição, Maurício? Sim, fiz há muito tempo atrás. Caramba. Essa música foi o seguinte: eu fui no show do Raul Seixas, quando eu era jovem, tinha 16, 17 anos. Eu fui no estádio do Guarani. Tinha um clube ali do Guarani,
E ele veio fazer um show ali, sabe? E foi muito legal. Eu vi ele com gás. Assim, ele... 1000 por hora, que nem você está dizendo. 100 por hora. 1000% ali. 1000%. Nossa! É, falando a Sociedade Alternativa, caramba, lendo todas aquelas músicas e tal. E eu lembro que ele cantou várias músicas, assim, o Trem das Sete. Olha o trem, olha o mal. E apontou para mim, assim, falei, nossa, cara, não acredito, né? E foi muito significante para mim aquele show, sabe? Legal. E depois, eu fui para Arthur Nogueira e ele vinha tocar com um Marcelo Nova. Só que ele faleceu. Caramba. E aí ele não veio. Veio o Marcelo Nova. Eu fui no show do Marcelo Nova. Nossa. Então, eu fui no show e não vi você. Poxa vida. Você entendeu? Então, depois disso aí eu fiz essa música. Pô, cara. Então, contei. Né? Caso só para o pessoal entender a letra, o que quis dizer. Mas aí você quis ir porque ia ser uma homenagem. Porque você já sabia que ele já tinha morrido, sim, né? Que ele não estaria no show. Tá? Eu fui, eu vi o Marcelo Nova. Um o Marcelo cantou algumas músicas em homenagem a ele, porque era recente, né? Que ele tinha feito a passagem. E aí... E você lembra desse show aqui no Guarani? Sim, no Guarani perfeitamente. Lembro, perfeitamente. Ele, nossa, pensou, riscava assim, desenhava a chave do Telemann, das coisas, da loucura dele, da cabeça dele. Show. Cantou várias músicas ali, foi muito legal. E a gente, a minha banda, teve esse rótulo de tocar só Raul na época. Ah, você só toca Raul Seixas. Então você não ouvia aquele grito, toca Raul, porque você já tocava. Não, a gente já tocava. Mas só que isso aí ficou uma coisa meio assim, o pessoal só toca Raul. E, na verdade, não. Nós tocávamos, eu cantava as músicas internacionais em mauricês. Mauricês? É, porque naquela época ela... Naquela época ela era mauricês, né? Porque não ia cantar em inglês, porque eu não sabia falar direito inglês. Então, a gente achava que era aquilo ali e cantava, entendeu? Isso. Mas enganava bem. Enganava bem, pessoal. Eu acho que sim. E foi uma época muito boa, rapaz. Assim, a banda Beco foi uma coisa bem importante para mim. Que legal. E hoje em dia ainda... Então, eu toco nesses bares, eu também toco no Vila Gourmet, que eu falei para você, tá, né? Que é um bar, eu vou tocar no Espetinho do Alemão, fechei hoje 2 dias para tocar em julho. Eu procuro, mas procuro dar esse tempo. Eu tava tocando toda quarta-feira no hotel, no Sleeping. Uhum. Toda, toda quarta no jantar. E aí esse mês eles deram um tempo, então não sei se vai retomar ou não vai, mas eu também estou tranquilo, uhum, entendeu? E assim, é um dinheiro que ajuda, né? Essa grana que eu recebo de tocar, mas eu faço com a missão, como eu disse para você. Entendi. Porque eu tenho todo o equipamento, eu acho que assim, é uma coisa que me dá prazer. Legal, e eu, Maris, sinto que as pessoas gostam e que é show, importante para eles. Show, parabéns, viu? Parabéns. Imagina. Show de bola. Vamos lá, toca mais uma aí. Vou tocar só um pedacinho de uma música que está fazendo sucesso agora, que é do Almir Sato e do Renato Legal. Teixeira. Vamos ouvir aqui mais uma com Maurício Miller. Assim os dias passarão, verão as novas gerações, outras notícias, prováveis canções, outro mundo, outra gente, outras dimensões. E na hora marcada em algum lugar, uma estrela virá pra lhe acompanhar. Ao vivo aqui, tá, Maurício? Yeah. Estamos ao vivo aqui. Legal. Beleza, galera.
deixar aqui pro pessoal. Jorge, vamos lá. Vocês têm alguma pergunta para fazer pro nosso Mauricião? Vamos ver uma pergunta do Jorge. Vamos ouvir depois uma pergunta aí do Kiko, uma intervenção dos nossos amigos. Sim, bora. Elogiou bastante você. Eu fiz um pedacinho da música só. Eu filmei, fiz ao vivo, o pessoal tava entrando na hora que eu falei. Mas depois a gente faz a última, depois a gente filma. Faz o ao vivão aqui para você. Você escolhe uma depois, para a gente fechar. Uma hora a gente conversando. Passa beleza, rápido, né, Maurício? Passa rápido. Hã? Queria agradecer mais uma vez aqui, puxa, a receptividade de vocês aqui. Puxa, parabenizar pelo espaço aqui, que é muito bonito. Obrigado, é bem bacana. Maurício. Obrigado, viu? Sucesso. Ouvindo aí assim vocês. Do Maurício, né, que é um produtor, um artista que eu falo, é uma honra. Obrigado. E também dizer que eu quero receber o pessoal que tem interesse em gravar, em fazer alguma produção musical. E a gente está à disposição lá na prefeitura. Eu fico instalado ali no departamento de dança, na verdade. O meu estúdio fica no departamento de dança. Eu faço parte do departamento de música. Sim. E fica próximo ao novo, como que chama ali? O Poupa Tempo. Poupa Tempo. Em frente ao Stop Motion. Quem tiver interesse, aparece lá que a gente faz uma agenda e faz uma captação, capta e faz um... Pô, legal, Maurício. Grava de uma forma gratuita, né? Porque é pela prefeitura. Agradecer muito assim, a prefeitura de eu ter tido essa oportunidade de trabalhar com... E que é a melhor coisa a gente poder trabalhar com o que a gente gosta, então, né? Então, seu propósito você faz ali, você ajuda as pessoas ali também na prefeitura, sim, né? Agora, muito mais agora, gravando as pessoas. E mais uma vez, agradecer a minha esposa Sabrina, né? Pela paciência de suportar essas coisas, de eu ir tocar e tal. Isso aqui não é fácil, né? Mas estamos aí, estamos na luta e Sabrina o nosso propósito. É preparada, né? Eu só vejo alguns posts sim, dela. Sim, ajuda muito. Me ajuda. Você participou de uma palestra minha, né, Maurício? Lá na prefeitura uma vez, lembra? Uma sim, palestra minha? Com certeza. Pô, foi muito achei legal. Falei, parabéns, que honra, Maurício, aqui na palestra. Tava o Peter, tava o pessoal ali. Legal. Foi muito bacana. E aí, Jorge? Já tem a pergunta? Eu tava pensando aqui em perguntar pro Mauricião aí, contou a história toda, mas eu queria... Se contasse uma referência, uma coisa inusitada que aconteceu quando você foi pra fora. Uma coisa assim que você falou assim, cara. Ixi, muitas, rapaz. Foi a kit mais doida de todos. Você gosta de Raul? Conta a mais doida. Pra fora mesmo? Ah, foi quando a primeira vez que eu fui pra Nova York. Foi a primeira vez. Ó, eu fui pros Estados Unidos, nós descemos em Nova York, pegamos o guia, fomos pro hotel, passamos a noite. No outro dia, nós fomos pro Central Park. Andando no Central Park, o cara fala assim pra mim, o guia fala assim, você que é músico, olha a Yoko Ono ali. Falei, o quê? A Yoko Ono, cheguei, hello Yoko, eu tava com um quadro do John Lennon, take a picture please. Falei, tá. Abracei ela, pá, eu tenho essa foto com a Yoko, cara. Caraca. Tem uma foto com a minha esposa. Pô, a Yoko Ono, cara, era... se o John Lennon tivesse vivo, ele tava ali com ela. Verdade. A japonesinha, cara, né? É, foi pra mim, ó, eu me arrepio de lembrar hoje, cara, isso daí. Foi uma que coisa legal. Muito legal que aconteceu. Legal. Assim. Nessa onda aí do nessa... teve muitos foras também, né? Mas isso aí eu deixo quieto. Isso eu deixo pra minha esposa. Nossa, então você contar. Tem a foto com ele, com ela. Nessa mesma linha, eu vi foto sua com a Zita Barroso, né? Zita Barroso. Aí eu gosto dessas coisas, rapaz. Eu vejo. Eu também. Se eu vejo, eu tiro também. É. Eu sou assim, você pode ver meu Instagram. Mas qual que é os artistas assim, que talvez você admira, que foi um incentivador para você, que você gosta até hoje? Ah, talvez. Tem vários, né? Tem dá para falar. Não, um, né? Eu acho assim, que tudo começou mesmo para mim quando eu vi do rock pesado, o Kiss cantando né? Rock and roll all night. Né? Nossa. Isso aí foi. Quando eu vi isso aí quando era criança, eu fiquei louco. Quando eu vi os Beatles cantando Something in the way she moved. Então, Beatles, para mim, foi uma coisa muito forte. Rolling Stones foi muito forte, legal. Entendeu? Dessa... Mas depois eu fui bebendo de outras fontes, né? Então, eu teve dos mineiros, né? O Beto Guedes, Sá Rodrigues e Guarabira, o Lô Borges, Milton Nascimento. Aí tem Caetano, Gil... Milton, Chico Buarque, a gente não pode esquecer desses daí também, né? Que foram todos ícones. Claro. E depois vem as bandas, né? Que tem desde o Titãs, tem o Legião Urbana, tem o Paralamas e várias outras bandas, né? Então, quer dizer, a gente bebe de várias fontes,
Mas eu acho que a música, quando começou lá com o Jimi Hendrix na guitarra e depois vieram os Beatles e começaram a usar vários canais, a gravação, o modo de gravar, foi uma mudança muito, assim, muito forte. Sim. E muito importante para mim. Deu um ver isso daí, entendeu? Eu acho que para a música mundial... Foi um divisor de águas ali, né? Foi um divisor de águas, show. Eu sei do que você está falando aí, do John Lennon e da esposa dele. Eu não ia saber se eu não tivesse assistido a série que tem na Netflix dele, da música mais famosa dele. Não, é Imagine. Você chegou a assistir? É legal, Maurício. Sim, eu gosto de assistir. E tem lá a história da música. Você viu o quanto que eles gravavam no estúdio o tempo todo? Era o tempo todo. Era cigarrão pra lá e pra cá. Mas eles eram... assisto o Get Back, cara. Ah, é? Tem na Netflix? Será? Deve ter no Star Plus ou Star Plus. No Prime Video, tá. Não sei. Mas foi o último disco que eles gravaram, que eles tocaram em cima lá do Abbey Road, uh-huh, lá. E eles... Aparece eles criando a música, caramba, cara. Tipo, criando os baixos... Então, né? Como que isso... O Let It Be, When I Find Myself... O cara compondo ali na hora. Tem isso. Assiste, cara. São fera, né? Eu vou assistir. Foi o... Não lembro quem produziu, mas é muito bom, cara. Tá bom, vou assistir. Chama Get Back. Tá bom. Beleza. Obrigado pela dica aí. Imagina. Antes do Kiko fazer a pergunta, nós vamos falar dos nossos patrocinadores. Aí o Kiko vai fazer a pergunta e nós vamos já encaminhando para o final, tá bom? Então vamos lá. Os nossos patrocinadores são pessoas que abençoam o nosso programa, ajudam essa mensagem aí chegar para mais pessoas. Que bacana. Então tem o Kiko. O Kiko é um dos nossos patrocinadores. Você conhece ele, Audiotech? Puxa vida. É uma das primórdias da cidade paulínia, né? Ali. Rapaz, para a gente que trabalha com isso, ele é muito importante. Muito importante, né? Corre lá. Desde o som até o... Quebrou seu drone, você leva lá. Vai lá, o drone, verdade. Kiko é um parceiro. Obrigado, Kiko, todo apoio, toda a força aí. Vamos pro próximo, Jorge. O Alpet, tem animais? Tenho o Bafão. Ah, um cachorro, que legal. É um Golden Retriever. Golden, bonito. Eu amo demais. Tem o Alpet, pode passar. Temaqueria.com. Toquei muito lá, hein? Você gosta de comida japonesa? Eu gosto, adoro. Toquei bastante. Tocou bastante toquei lá? Toquei na de Paulínia, de Hortolândia e na de Campinas. Que legal, Maurício, que legal. Temaqueria.com, sempre firme com a gente. Obrigado, viu? Obrigado mesmo pelo apoio. Josival. Agora vamos pro próximo. Doutor Hérnia. Quero parabenizar o pessoal do Doutor Hérnia que estão aí imbuídos na campanha do agasalho, estão fazendo doações. Eu recebi uma arte aqui, parabéns. Depois nós vamos colocar a arte também nas nossas redes. Doutor Hérnia, parabéns aí pela conduta de fazer esse trabalho social. Um grande parceiro nosso também aqui. Bacana. Obrigado. Legal. Quem mais? E Portela Estúdios, né? Portela Estúdios. Você indica Portela Estúdios? Puxa vida. Tem o Portela Estúdio aí. Cara, nós indicamos um grande profissional. Irmão. Eu amo demais o Magninho. E essa empresa é do Jorge, para vídeo. O que, que você acha? Você indica? Vixe Maria, o cara sabe tudo. Ele fez um clipe meu, cantando Meiga Senhorita. Eu tava gravando uma aula para a prefeitura e ele fez, rapaz, foi um sucesso aquele vídeo. Olha lá. Olha aí, tá vendo? Legal, foi, viu, Jorge? De improviso, isso é muito bom, cara. Que legal. É sensacional. Eu admiro esse menino, não é de hoje, cara. Ele sabe disso. Legal, ele, Jorge. Parabéns todo mundo aí. O trabalho dele. Vamos lá, Kiko. Uma pergunta? Bora. Maurício, primeiro agradecer a presença, Maurício, aí, a amizade, e parabenizar pelo trabalho que você faz na cidade aí, que abre portas para muitos músicos iniciantes. E dentro da sua cultura musical, já viveu várias épocas, né? Não pode falar a idade, né? Não, a gente não se comprometer. Qual a melhor banda que você acha que teve dentro desse período que você... Uma banda que eu, não é que eu acho que ela é a melhor, porque eu acho que tem música e tem Pink Floyd. Faz uma dessa pra gente encerrar o programa. O que você acha? Beleza, vambora. Vambora. Não, tô brincando. Eu acho o Pink Floyd, na minha história, foi muito importante, assim, sabe? E é claro que tem muitas músicas, por ser uma banda de rock progressivo, assim, tem algumas músicas que o pessoal não entende direito.
Até eu, às vezes, ouço, falo, nossa, né? Mas tem músicas que são muito boas, muito fortes. Pra mim, foram muito importantes. Eu fui no show do Roger Waters, fui ver o The Wall, cara. Vi de cara, assim, vi ele pertinho. Cara, que emoção, foi, hein? Nossa, uma emoção muito forte, tá? Então, vou cantar uma. So you think you can tell? And heaven from hell, blue skies from pain. Can you tell the green fields from the coast to rail? Or smile from the veil? Do you think you can tell? Maybe they gave you the trail. You're heroes. For ghosts, hot ashes for dreams, hot air from the cooling breeze, cold coffee for a chance. Did you exchange a welcome pot in the war for a little holding case? Vou gravar, Maurício. Agora que é importante. Tá. How I wish you were here. Ao vivo com Maurício. With just two lots of sweet a little fish ball in after ear. From that over the same old ground, what have you found? The same old fears. Wish you were here. Coração aqui, Maurício. Yeah. Meu Lula Vieira. Um abraço aqui para nossa audiência do Facebook. Abraço para a audiência aí do Facebook. Conhece o Lula? Lula Vieira, fotógrafo. Puxa vida, Lula tá um parceiro, aqui, um abraço, querido, você. Fotógrafo. Pô, manda ele levar o YouTube, é isso? Eu tô YouTube. Rodrigo Nali, grande Maurício, sou fã. See the stone set in your eyes. See the thorn twist in your side. I'm waiting for you, with or without you, with or without you. Esse é pro Lula. Aí, Lula, mandou um coração pra você aqui. Obrigado, galera. Nós vamos lá pro YouTube. Quem quiser acompanhar mais o Maurício lá no YouTube, ele tá tocando pra nós aqui. Vamos ver se aqui é Stand By Me. When the night has come, na-da. When the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be
afraid, no, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Whoa, whoa, whoa. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me. Show! Obrigado, Maurício. Obrigado, galera. Yeah. Olha, nós vamos finalizar essa conversa no YouTube. Quem quiser pegar o finalzinho, corre pra lá. Isso aí. Show, Maurício. Valeu, que querido. Top, irmão. Que top. Deus abençoe, agradeço, viu? Obrigado. Só vamos ler aqui algumas interações pra você. Eu acho importante passar pra você. Por exemplo, ó. Isabelle Peitosa. Oi, Maurício. Jamais vou esquecer a primeira música que aprendi no violão. Meu limão, meu limoeiro. Já tem mais de 10 anos e foi você que me ensinou. Ótimo professor. Olha que retorno legal. Não podia ir embora sem ouvir esse retorno, né, Maurício? É lógico. Obrigado. Magali Romualdo, também funcionária pública aposentada. Nossa, Magali. Tá aí ligada, mandou um abraço pra você. Disse, entrevista top, Maurício Miller, tudo de bom. Ah, que legal. Valeu, valeu, Maga. Quem que é a Sabrina? Mandando um coraçãozinho cheio de... Minha mulher, minha esposa, minha querida. Mandou aí um alô pra você. Vamos ver quem mais aqui. Minha mãe, Pituquinha, assistindo, boa noite. É, show... Deixa eu ver o que mais. Parabéns, fala, Maurício, canta muito. Maurício é o rei dos foras, amo demais. Quem que mandou esse? A Sabrina, Maurício é o rei dos foras. Um dia, Sabrina, nós vamos marcar só pra contar uns três aí pra gente dar risada, sim, né? Vixe, rapaz, tem uns sensacionais. Olha lá, Silvana Elias quer Magalhães. Quer que eu conte um? Conta. Cara, nós fomos na NASA, nós fomos visitar a NASA. Eu vi, você cansou. Não, mas isso aí foi da primeira vez, 2009. E eu sou louco pro negócio de foguete. Eu, pô, fui criado nessa época. O homem chegou na Lua, cara. Eu tinha 5 anos quando o homem chegou na Lua. Aquela coisa. Pô, astronauta, né? Pô, chega lá, tem uma cápsula lunar. Falei, putz, cara, vou entrar na cápsula. Só que o astronauta tem 1,5 metros, né, cara? 1,70 metros, né? E eu falei, eu vou entrar. Ela falou, não entra. Não vai entrar. Não, é um sonho que eu tenho. É mais um sonho realizado. Eu tenho que entrar nessa cápsula. Aí, cara, falou, não é, vou entrar. Entrei. Meu rapaz, Deus. Fiquei entalado. Aí começou a chegar gente pra entrar nossa, na cápsula, e eu tava lá. Ela pegou e foi embora, cara. Aí eu tive dois americanos que puxaram. Puxaram você? Tiraram de lá, cara. Deixou. Ô, Sabrina, deixou foi. Deixou entalado lá na cápsula, cara. Falei, pô, você era um pouco, você era maior que o normal ali pra cápsula? Bem maior. O astronauta deve ter 1,65m, 1,70m, né? Pô, 1,95m, cara. Fiquei entalado, cara. Ouvindo essa história sua, Maurício, em janeiro. Eu vou lançar o meu primeiro livro, cara. Tô escrevendo um livro. Deus abençoe, que bacana. E o livro que eu tô fazendo tem tudo a ver com foguete, com astronauta, porque eu tiro muitas lições de astronauta, de foguete, de lançamento. Tem uma música chamada Astronauta, cara. Pô, legal. Depois eu quero ler. Quem sabe? Depois você me manda alguma coisa pra ver se me ajuda em alguns detalhes. É, tô terminando os detalhes. Então, tipo assim, ó. Tudo que o foguete faz. O que o foguete faz? Dá um exemplo. Uhum. O foguete, ele ultrapassa essa órbita, certo? Sim. Ele sai dessa atmosfera. A gente tem que transcender na vida. Eu falo sobre transcendência. O foguete tem aquela frase, não tem ré. Eu vou falar de passado. Como que você lidar com o seu passado. Eu vou falar bastante. Você já viu aquele do ponto, que o homem chegou e viu o ponto lá. Aquele pontinho era a Terra, cara. Daquele tamanhinho. Como a gente é insignificante. A gente é um ponto, cara, no universo, velho. Meu Deus, ele viu um ponto. Legal. Eu tô assistindo muitas séries, muito para tirar muito, coisas do livro. Revelei aqui, nunca falei, faz um ano que a gente tá envolvendo esse Deus livro. Deus abençoe esse projeto. E falei aqui. Vai ser obrigado. Muito sucesso, tenho certeza. Aí, quem sabe lá no Cultura em Ação falar dele. Vamos, tá bom? Vamos fazer. Legal, com obrigado, certeza. Maurício. Eu que agradeço. Olha lá, Silvana. Aí eu acho que te perguntar, onde que é a NASA? Não é na Flórida? Eu tentei procurar. É na Flórida, é no Cabo Canaveral, né, cara? Que eu precisava ir lá para terminar Center. Meu livro. Kennedy Space Center. É na Flórida. É na Flórida. É, mas não é perto de Orlando, é mais longe. Não, por isso, rapaz, que eu não, você tem que pegar o carro e andar um bom trecho. E nós fizemos o seguinte, né? Dessa última vez, nós saímos de Orlando, fomos pra lá e de lá nós fomos pra Miami, cara. Ah, então é bonito. Entendeu? É porque... De carro, você foi pra Miami de carro? Mar, é na beira do mar, né, cara? Nossa. Cabo Canaveral. Você foi pra Miami de carro? Sim. Então você conheceu ele tudo, cara. Sim, legal. A gente alugou um... Show de bola, Maurício. Dan, eu sou fã do Maurício Miller, fiz aula com ele na prefeitura, bom demais. Oh, legal. É um profissional com uma dedicação, uma forma de explicar tranquila, quanto para adultos, para criança, ele conseguia dar aula para mim, para a veinha. Melhor
vintage junto com as crianças e de boa, fluía. Sem falar que pulo de alegria quando chega em algum barzinho e é ele. Oh, nossa, oh. Paga o couvert com gosto. Oh, pagaria até mais se pudesse. Bom demais. Sem falar da simplicidade. Sou fã. Obrigado. Legal, oh, esse retorno, legal, hein, Maurício? Legal, legal. Silvana. Obrigado. Cidadão Paulino, excelente profissional. Que legal, obrigado, hein, Maurício? Maria Ivone, maravilhoso. Maria Ivone, maravilhoso. Qual foi o primeiro rock que aprendeu? Keio. O primeiro rock? É, que você aprendeu. Nossa, rapaz do céu, acho que foi o... Acho que foi um do Raul, hein, cara? Foi do Raul, né? Acho que foi, ixi, faz bastante tempo. Deve ter sido um rockish ou então um rockish do Raul Seixas. Legal, legal. E se me entende, olha o meu sapato novo, aí, minha calça colorida, o meu nome real life. Aí, que aqui ela é música, né? Musicista, né? Ela sempre escreve no nosso programa. Ó, tem aqui também... Pretende se aposentar um dia das aulas? Da música não, você não, das aulas eu já não estou fazendo, né? Aula. Já parei, já. Eu estou me dedicando ao som ao vivo, aos bares. E, claro, a prefeitura, ao estúdio, uhum, aos podcasts e às gravações, né? Mas na parte... nessa parte... Graças ao meu querido Wagner Portela, né? Que me ensinou tudo que eu sei do Pro Tools, essas coisas. Legal, mano. Ó, que legal aqui. Eu não conhecia o Mauricião, mas agora admiro. Parabéns. Marcelão Cruz. Abraço, Marcelo. Ô, Marcelo. Abraço, querido. Vamos ler mais duas... Laércio, boa noite, Danilo. Estou aqui, amigo. Laércio, esposo da Magali. Poxa, eles legal. São, assim, assíduos no Dani Cash. Que os caras são meus parceiros para tudo. Que bacana. Irmã. Obrigado, Laércio. Obrigado, Maga. Todo o carinho que vocês têm aí. Valeu. É isso, Jorge? Gostou da nossa conversa? Adorei, cara. Puxa vida. Maurício, tem prazer. Algo que talvez eu não perguntei, que você queria ter falado, você ia preparar. O Danilo não perguntou isso. Agradecer, gratidão a vocês aqui por esse trabalho sensacional que vocês estão fazendo. Que eu admiro também desde o começo. Às vezes eu não consigo acompanhar, sim, que muitas vezes, claro, eu estou tocando. Como eu disse para você, de quarta, de segunda eu toco no Again, de quarta eu estava tocando no hotel, então não tinha como acompanhar. Mas depois a gente vê, né, no que está gravado lá. Mas ao vivo, assim, é meio difícil. Mas quando possível eu assisto. Parabenizar vocês, agradecer. E mais uma vez, mandar um beijo enorme para toda a minha família. E saúde a todos e sucesso para todos. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Show. Querido. Obrigado, pessoal. Deus abençoe. Obrigado, audiência. Amém. Obrigado, Maurício. Obrigado a todos. Um abraço para a família do Mauricião. Vamos que vamos. Próximo programa, segunda-feira, 41. Programa de número 41. Deus abençoe. Estamos chegando no cinquentão. E no cinquentão vai ter aí uma novidade para vocês, hein? Isso aí. Valeu, valeu. Se inscreva no canal. Mais duas pessoas, a gente atinge um número aí cheio. Nós vamos para 570 pessoas inscritas no canal, então se inscreve. Você que está assistindo, se inscreva agora. Não custa nada, você ajuda a gente demais. Pode ter certeza disso. Legal. Parabéns.